Salve. Alô? Boa noite, pessoal. Mais uma aula saxofone para todos, quarta-feira, 19 horas e alguns minutos. Sejam todos bem-vindos a mais essa transmissão online e gratuita de aula de música. Seja bem-vindo, Renatão, o homem dos tenores maravilhosos. Bem-vindo, Renato, bem-vindo, pessoal que vai entrando aos pouquinhos aqui. Então, lembrando que nós temos mais uma aula, né, nas minhas redes sociais, feitas nas quartas-feiras, aproximadamente 19 horas. Então, sejam todos bem-vindos. Espero que estejam atentos e que eu consiga transmitir alguma informação. Esta live só é possível graças ao grande Deus Altíssimo, a minha filha que faz os cortes, a mentoria do Jorge e o amor da minha esposa, da minha Nai. Sejam todos bem-vindos. Então, nessa live de hoje, eu darei continuação ao assunto que eu tenho sempre falado, a tua percepção, a tua ideia de música, como melhorar a tua música, né? Estudando técnica, preparando o teu ouvido. Então, eu falo de várias coisas. Na aula passada, para quem esteve aqui, eu falei sobre intervalos e a relação de teoria para você melhorar a sua interpretação e para você melhorar a tua criatividade através do auxílio da teoria. Então, a teoria ajuda muito, né? E agora que eu vi que eu esqueci de pôr a luz aqui. Esqueci de pôr a luz aqui. Agora já era. Então, acompanhe assim mesmo. Então, quando você estuda, então você tem algumas coisas que você pode estudar. Lembrando, você pode estudar teoria para leitura, né, reconhecendo as alturas das notas, os intervalos, a formação de acordes, a parte rítmica, de acentuação, de articulação. Então, são vários fatores, né, dependendo do teu instrumento, né, campo harmônico. E, no nosso caso, que é o saxofone, seja qual for o saxofone, é a parte melódica. Você deve melhorar isso. Então, quando você vai estudar técnica, você precisa saber teoria para pegar alguns assuntos e saber que isso pode ser utilizado na leitura, na percepção e na criatividade. E no repertório que abrange, que é influenciado por isso tudo, né? Então, você vai aprendendo certos detalhes. Então, a frase que eu sempre digo é: tenha um ouvido atento. Não deixe teu ouvido apenas um ouvinte, ser um ouvinte passivo. Você toca alguma coisa, mas não percebe o que você fez, não percebe a utilidade daquilo que você estudou. Vou dar um exemplo. Então, eu pego uma escala de Mi maior aqui no meu soprano. Eu estudei essa escala e eu aprendi essa escala através de algo técnico, pelo dedilhado, pela formação teórica dos intervalos, aquilo que eu falei da formação de escalas. Então, intervalo é muito importante. E eu executei. Eu usei uma rítmica fluente, né? Isso tem uma figura musical rítmica. Então, são vários fatores. Eu poderia mudar a intensidade disso. Então, quando eu estudo escalas, estudo intervalos, estudo articulação, estudo todos esses fatores. Então, eu fiz uma escala, eu poderia fazer com outra divisão, né? Aí eu fiz um ciclo. Ah, ótimo. Esse microfone, né? E o que acaba ocorrendo? Eu posso colocar várias articulações, né? Divisões. Acentuações. E essa mistura, então é muito importante que você esteja atento para que você consiga utilizar isso depois de uma maneira fluente, natural. Então, quando eu falo de figuras, onde é que eu pus? Minha colinha está aqui. Olha só. Então, quando eu falo de figuras musicais, existem algumas figuras principais, né? Então, a
classificação das figuras musicais estão certas aqui, mas estão de ponta cabeça. Então a gente começa aprendendo através de, por exemplo, compassos com quatro e tal. Não vou entrar nesse detalhe de formação de compasso, mas a princípio, de uma forma assim meio simplista, essas figuras definem os tempos sendo feitos inteiros, no caso desta, que vale 4, vale 2 e vale 1. A partir daqui, então, é um fracionamento, sempre pela metade. 4 dividido pela metade é 2, que a metade é 1, que a metade é meio, que a metade é 1 quarto, que a metade é 1 oitavo e 1 16. Existe um 32 também, mas eu nunca utilizei. Então, essas figuras aqui você deve entender pelo visual, e ela é colocada, então, lembra do pentagrama que eu falei das notas? Então, você aprende a enxergar linha, espaço, quem é o sujeito, e posteriormente, quanto dura esse sujeito. Tá. Mas o que é tempo? Então, tempo é uma marcação, é algo feito. Vem aqui. Algo feito ritmicamente num instrumento, por exemplo, se eu pegar vou imitar um contrabaixo, isso é uma divisão rítmica, mas se eu pegasse o tempo, né? Por exemplo, a divisão de uma ta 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 ta, a divisão rítmica está aqui, mas a marcação de tempo. Então, se eu tiver uma figura, por exemplo, um dó, olha só. Cadê? Aqui. Então, se eu fizer, eis o tempo. Se eu tiver uma figura desta, de quatro tempos, e ela estiver escrita no terceiro espaço do pentagrama, é um dó central do sax. Três, ela tem que durar quatro cliques. Outra, 3, 4. Observe. Antes da quinta, um milésimo de segundo antes da quinta, eu pauso isso. Então, essas figuras que eu estou falando para vocês aqui, elas são inteiras. Essas primeiras. Com 4, com 2, com 1. Ah, tá. E daí? Ah, é que a partir de um certo momento, então, quando você passa para o final aqui, eu tenho uma figura de meio. Então, eu vou fazer essas figuras aqui com o metrônomo. 4, 2, 1 e meio. Observe. Tudo na nota dó. 2, 3... A última eu repeti, repararam que foram duas por tempo? Um, dois, um, dois, um, dois. Ah, aí que a coisa começa a ficar interessante. Por quê? Porque com essa mistura de valores inteiros ou valores fracionados, você faz praticamente todos os ritmos. Então eu posso misturar uma e seguir com meio e mais meio, eu posso fazer uma e uma de um oitavo, uma e um de um quarto, uma misturada, pontuada, somada, somar três, a mistura é infinita. E aí que fica interessante, porque senão a música você estaria tocando só canto gregoriano ou alguma coisa tribal. Apesar que a tendência às vezes é surgir alguma coisa tribal, né? Alguns tipos de rock, alguns tipos de funk, e assim por diante. Algumas coisas de etnias que utilizam isso até hoje. Mas olha só. Então, quando eu vou tocar uma música, eu tenho que descobrir o tempo dela. Olha só que interessante. Eu tenho que sentir, então. Essa contagem que eu fiz é o tamanho do compasso. Então, se eu tenho um tempo marcado ali,
Mas e o que, que tem a ver estudar a figura musical com um metrônomo e com uma música? A ideia é que, né, minha frase favorita, é que você aprenda o sabor dessa figura. Então eu vou botar esse groovezinho aqui para tocar e vou tocar as notas da escala dela aqui que eu estou usando. Vou usar uma pentatônica, uma de blues aqui, apenas com 4 tempos. O que acontece? Eu tenho que estar tocando isso estudando, mas eu não preciso. Eu preciso absorver essa ideia. Porque quando você vai tocar, não é para você pensar em divisão. Você pode até pensar em algo rítmico, mas então, são infinitas combinações, você tem que ter isso meio que armazenado, sabe? Mentalmente e tudo mais. Para você tocar isso naturalmente, como se fosse um fraseado seu. Vamos lá. Notas de 4. Percebendo como ficou melódico? Nossa, então eu sei que se eu fizer assim fica muito legal. Ah, eu posso fazer uma zoeira e terminar numa nota que dure 16. Nem vou chegar a fazer tudo, mas só para vocês entenderem, então. O sabor, eu vou fazer super rápido aqui, ó. Fiz mais curta para ganhar tempo, mas vocês perceberam? Aquela. Acho que era uma semifusa. Eu acho que eu fiz isso mesmo. O que acontece é que você tem que ter essas ideias rítmicas, tanto simples como essa que eu fiz. Ah, agora vou fazer uma nota por tempo. Vamos pular de 2 para a gente começar a ficar mais avançado. Olha só. De meio, 2 por tempo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Perceberam? Ah, mas eu pensei nisso, porque eu estou mostrando para vocês. Mas o que acontece? Eu, quando vou tocar, muitas coisas dessas saem naturalmente, por ter feito alguns estudos. Não, eu aprendi isso na prática. Mas eu vejo que se você fizer isso constantemente, você consegue... Ah, aquela hora me deu uma vontade de fazer... Pam, pam, bará. Você já tem uma ideia do som, pelo som, não pela teoria. Mas o que te ajudou... foi a teoria, a montar essas ideias, ok? Então, como eu fiz agora e mostrei para vocês, o que foi? Eu fiz uma frase com notas de um tempo, então usei a figurinha de um que eu estava mostrando para vocês, né? Aqui no caso eu fiz na nota Dó, uma por tempo e fiz na música. Mas o que, que eu posso fazer? Posso fazer mescla de figuras. Olha só o que tem aqui. Eu tenho uma figura de um... Aqui o compasso não está completo, mas eu tenho uma figura de 1 e 2 figuras de meio. Então, se eu pegar e ligar um metrônomo, eu tenho que ter uma ideia disso. Pá, tá, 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 dó, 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 dó. 1, 1, 2, 1, 1, 2. Perceberam? Isso já se transformou em uma mistura de figuras. Estou usando 2 figuras. 2 figuras ali. Entende? Então você aprende a fazer mistura de figuras. Ah, minha amada esposa entrou. Seja bem-vinda, meu amor. Olha só. 2 figuras. Certo? Figura de um tempo e 2 figuras de meio. Então se eu soltar a mesma base, eu tenho que pensar assim. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2.
interessante que ficou. Então, essa mistura você vai fazendo e você vai aprimorando o teu ouvido. Então, se eu vou tocar livremente, eu não estou pensando nisso agora, eu vou fazer um som diferente. Se a gente fosse escrever isso que eu fiz, pam, pam, dum, pam, tadam, pam, panam, pelo sabor, porque eu sei como é uma frase melódica, né? Então você vai armazenando isso, ouvindo quem toca, decorando música, tirando música de ouvido, estudando divisões, estudando escalas, arpejos. Então é um caldeirão de informação que você acaba usando naturalmente, posteriormente, né? Então, existem centenas de divisões que podem ser usadas. E em centenas de combinações de notas, de escalas. Então, se você pensar que você pode fazer isso tudo, o problema é assim, quando a gente começa a tocar, é que você não visualiza isso. E você não tem na memória o quê? Você não tem aquele sabor armazenado. Você faz assim, tipo, tudo meio disforme. Por isso que é muito importante que quando você for fazer algumas coisas, por exemplo, como criatividade, compor, né, improvisar, não se preocupe com regras. Comece a tocar obrigatoriamente livre. Você vai estudar leitura, teoria, técnica, percepção e todo o resto. Você vai estudar intervalos, arpejos, campo harmônico, escalas. Isso são bagagens teóricas, né, que você precisa, e técnicas. Só que daí comece a imaginar coisas, comece a improvisar, mesmo que não tenha a bagagem teórica. Interessante, né? Quer dizer, então, que eu posso fazer de qualquer jeito? Sim, você pode fazer de qualquer jeito. O problema é que fica disforme. É como começar a andar, falar, desenhar, escrever ou qualquer outra coisa. Fica tudo, né? Até que você começa a perceber que, opa, agora eu fiz uma coisa diferente. O tempo estava aqui. Tam, da, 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 de, dom, da, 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 de, dom. Um, um, dois, três, um, um, da, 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 da. Eu fiz figuras quatro. Deixa eu ver se eu tenho essa aqui. Acho que eu nem fiz essa aqui. Eu poderia ter feito outra. Olha só que interessante, ó. Uma figura de um tempo e três em um tempo. Então o que eu fiz? Tá, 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 tá. Um, dois, três, um, um, dois, três. Então, mais uma vez, uma sonoridade armazenada. Eu passo a fazer isso. Só que eu posso fazer com notas ascendentes, descendentes, eu posso fazer com notas próximas, eu posso fazer com silêncios. Então é isso que tem que ser compreendido. Você tem que fazer isso e deixar fluir com o tempo, você armazena isso. Então, importante tirar músicas do ouvido, importante ler, importante decorar músicas, importante estudar a parte técnica, escalas, intervalos, arpejos, né, em vários formatos, estudar as figuras rítmicas. A maioria dessas coisas vem da teoria. Então, você enxergar... Oh, caiu? Você enxergar a figura porque ela está na teoria, mas você enxergar a figura porque ela tem sabor, né? Você observa o sabor e você toca. Então, quando você vai tocar de verdade, você não vai mais fazer como fez no treino. Você se liberta disso e tenta fluir. Então, esse é o grande objetivo. Flow, fluir pela música. É como um esporte, você treina as coisas e na hora de competir, de jogar, você tem que fluir. Você não fica fazendo... Claro, existem jogadas ensaiadas na música também, né? Mas existe a parte livre. Pegar um grande jogador de futebol, por exemplo, Ronaldinho Gaúcho, pô, ele ia treinar. O que ele ia treinar? Jogada, passe, né? Jogada armada, de tabelinha, tal. São centenas de formulações com
composições diferentes de jogadores no campo, né? Isso quem define é o maestro, o técnico. No nosso caso, né, se for uma orquestra, está tudo pré-estabelecido. Aí é uma execução de intérprete. Eu estou falando de você fazer algo livre. Aí, quem é o técnico, quem é o maestro, é você mesmo. Então, eu quero uma coisa suave, eu tenho uma noção rítmica. Eu quero uma coisa nervosa. Eu tenho uma outra noção de coisas, efeitos de instrumento. Então, por exemplo, eu poderia fazer uma coisa não tão fácil de ser agradável. Assisti um vídeo hoje com James Carter e mais uns outros caras, um show de 2009. Era muito interessante, porque um fazia bem tradicional, o outro fazia mais a velha escola, James Carter pirado, e daí, depois que ele pirou num solo maravilhoso, vem um senhorzinho fazer um solo de tenor, ele só fez borbulhos, tipo, também sei fazer maluquice, digamos assim. E o resultado não foi nem um pouco agradável, perto da maluquice ordenada do James Carter. Mas eu posso, quem tiver curiosidade, pergunta, eu passo o link para vocês. É bem interessante. Continuando com o negócio de figuras, então o que você tem que fazer? Você tem que estudar um pouco de tudo. Mas a parte rítmica, então eu posso estudar, ajuda eu estudar sozinho, com o metrônomo. Então, por exemplo, tocar muitas vezes notas de quatro tempos. Dó. Precisa uma paciência, mas você acaba absorvendo o som. Se for notas de dois, dó, ré, tá? Notas de um. Notas de meio. Notas de um terço, três por batida. Notas de um quarto. Perceberam como a sonoridade ficou interessante? Se eu fizer só a escala, tudo bem, mas eu aprendo a ter o ritmo. Ah, mas isso dá para fazer com figuras maiores? Dá para fazer com qualquer figura. É isso que tem que entender. Mas comece pela simples, lento. Claro que precisa paciência, um pouco de insistência, né? Mas o resultado acaba vindo com o tempo. É bem interessante. Então, por exemplo, mistura de figuras. Eu tenho aqui uma figura que vale 3 quartos. E uma figura que vale um quarto. Então, quando eu penso no tempo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, uma vai ter que ter três partes, né? Tá, tá. A última foi separada. Tá, a, tá. Tá, a, tá. Tá, a, tá. Então, eu sei que essa figura na pulsação, no metrônomo, vai ficar assim. Rápido, né? Mas tu abre 60 bpm. Tá, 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 tá. Ou seja, 3 para 1 é o que está aqui escrito. Então você tem que se habituar a ler isso. Correto? Tá. Então eu peguei essa divisão. Tá no metrônomo. Posso usar isso numa música? Posso, eu posso tocar um jazz. Olha só. Só lembrar o começo do tema. Ah.
é que aqui ele ficou desdobrado, perdão. Né? O tempo daqui. Eu fiz. Eu usei uma figura de 1,5 com meio. Mas ó, a figura que eu mostrei. Agora sim. Só que rápido. Então eu aprendo que isso tem um sabor. Que interessante. Eu poderia fazer só numa nota? Vamos ver. Então, aqui eu já usei alguns outros elementos que eu sei que produzem som pelo seu tempo, pela sua execução. A gente pode falar numa outra live sobre figuras que funcionam melhor. Então, nesse caso, eu usei aquela figurinha. Mas existem coisas que você pode fazer, infinitas combinações. Foi o que eu fiz aqui, né? E vai embora. Tem disco que está inspirado, você faz outras coisas. Mas eu poderia fazer essa mesma figura num outro gênero musical. Ó. Bem conhecido. Usei a mesma figura aqui. Então, eu mudo as notas de acordo com a tonalidade. Eu posso fazer uma combinação de escalas e usar só essa figura. Mas a combinação de notas, de escalas, de distâncias, direções e figuras rítmicas, usando a acentuação e usando articulações diferentes, mais as pausas. Então, são vários ingredientes, né? É uma paeja musical, é uma feijoada musical. Você escolhe se você quer uma pausa para a laranja ou você quer comer pimenta sozinho. Isso vai de cada um. Então, por exemplo, essa mesma figura eu poderia ter usado nesse aqui. Notas de um tempo e pausas de um tempo. Entendendo? As combinações são armazenadas por você. Você escolhe aquela que te agrada. Então, voltando aqui à bossa nova, olha só. Existe uma divisão que eu acho fantástica, que é a divisão assim, de um quarto com meio e um quarto. Então, cada figurinha aqui que está emendada aqui tem um tempo. Então, ela ficaria assim. Esta figura aqui, ela é bem interessante, porque ela seria algo assim. Ó. Eu tenho um quarto, dois quartos emendados no meio e um quarto em separado. Entendeu? Então eu sei que dentro da batida tá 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 meio, um quarto, dois quartos juntos e um quarto separado. Tá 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 tá. Tá aqui escrito isso no tempo. Tá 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 tá. Então, isso é muito legal porque ela pode ser usada em qualquer gênero. Mas quando você usa um certo molhinho, ela fica super interessante. Tempo de bossa, né? Não de contact nem americano, né? Contact nem brasileiro. Ó. Tá, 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 tá. Desculpa. Tá, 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 tá. Detalhezinho, eu posso fazer algo europeu, digamos assim. E eu posso fazer algo swingado, mudando a articulação e acentuação. Aí eu abrasileirei a música, né?
Então, eu uso essa divisão, tocando nos meus improvisos e vejo vários músicos, porque estudou, absorveu a palavra. Você não fica olhando um manualzinho para falar com alguém, né, quando você aprende uma língua. Pode até ajudar, né, a gente quando está... Mas depois você começa a agir naturalmente. E no final é quando você sente, pensa e flui com aquela divisão e com tudo. Então vou fazer aqui um som para terminar essa live. Vou fazer um jazz, vou fazer um groovezinho aqui, só fazer uma coisa, só para vocês verem então com quantas divisões eu consigo trabalhar. Viu que interessante? Então são divisões que eu tenho no meu paladar, eu sei como ela funciona. Apesar que essa divisão eu fui ali menos susto, né? Essa música eu não conhecia. Mas, então, intuitivamente, eu trabalhei junto com ela. É isso que você tem que fazer, você tem que absorver as ideias até que elas fazem parte do teu vocabulário. E você simplesmente fala uma poesia, fala uma frase, faz uma redação, sabe? Fala sobre algo, improvisa sobre algo. Espero que todos tenham gostado dessa aula. Semana que vem tem mais, se Deus quiser. Agradeço a presença de todos, do Wagner, quem mais? O Renato, que estava aí, e do meu amor, da minha Nai. Pilo, grande Pilo, tá por aí, meu brother velho, e da minha esposa, Nai. Um beijo para todos. Ô Pilão, meu companheiro, você chegou no final, acabou agora, Pilo. Forte abraço, grande percussionista. Então, Wagner, Pilo, Renato, muito obrigado por ter estado aqui. Amor, muito obrigado, vida. Um beijo, minha esposa. Obrigado a todos. Não esqueça de comentar, de dar like, de se inscrever no meu canal do YouTube. E na bio tem o link da comunidade Saxofone para Todos do WhatsApp. Se inscrevam lá. Sempre tem alguma coisa interessante sobre música. Ok? Agradeço a todos. Até semana que vem com Saxofone para Todos. Obrigado, gente. Um abraço. E um beijo. Tchau.